Mais cedo aqui no F1, postei um vídeo falando sobre como Aston Martin pode incomodar Mercedes e Ferrari em 2023. Vê só um pedacinho. A Aston Martin promete ser a grande sensação do ano de 2023. A começar pelo carro, que é a mistura de ideias do top 3 da Fórmula 1, incluindo até a Mercedes, como por exemplo, no seu sidepods misturando Ferrari e Red Bull. Mais algumas ideias que vem dela mesma. E agora com Fernando Alonso motivado, isso tudo mostra que o time está pronto para dar um salto em direção ao ataque dos times lá da frente. Tirando o Red Bull, que já aparece em outro patamar em relação a todo o resto, Mercedes e Ferrari estão sob a ameaça dos carros verdes. E antes de citar o argumento que irei usar a seguir, já aviso de uma coisa. Tudo isso foram baseados nos testes de pré-temporada. Não dá para saber se a Mercedes estava escondendo o jogo ou se está tão perdida mesmo. Não dá para saber se a Ferrari usou a força total ou se também escondeu o jogo. E o mesmo vale para a Red Bull e Aston Martin. Dito isso, a Ferrari, hoje a segunda equipe mais rápida do grid, realizou uma simulação de corrida com Carlos Sainz, usando pneus médios. E teve tempos muito parecidos aos tempos conseguidos por Fernando Alonso, que fez a mesma coisa com o mesmo composto de pneus. E eu, como uma pessoa que não tive acesso às informações de combustível, deixo aqui no ar a possibilidade de um dos dois carros estar mais pesado que o outro, o que interfere no tempo, claro. Mas ainda assim, comparado ao ano passado, o salto que a Aston Martin deu pra frente pode sim estar bem perto da Ferrari, ou até mesmo Mercedes. Só saberemos a verdade no dia 5, dia da corrida, mas a julgar pelas análises dos experts em Fórmula 1 que estavam no Bahrein, pelos números que temos, pelo carro que Aston Martin projetou, podemos ter boas surpresas em 2023, com direito a Fernando Alonso, Lance Stroll ou até mesmo Felipe Drugovich, se for confirmado que ele venha correr um dia, com todo mundo lá na frente. Inclusive, Christian Horner, chefão da Red Bull, disse à Sky que a Aston Martin deu um grande passo com a MR23. Pois bem, quando postei isso, logo depois fiquei sabendo que a Aston Martin não só prepara um carro para essas duas, como também está mirando a Red Bull. De acordo com Matthew Thompson, jornalista que cravou meses atrás que a Aston Martin viria forte em 2023, o time prepara atualizações no carro para, acredite, encostar na Red Bull e fazer Fernando Alonso e Max Verstappen brigarem pelas vitórias nessa temporada. A procedência da informação não é super, ultra, mega confiável. Fica mais no campo dos rumores preliminares. Mas nessa altura do campeonato não é de se surpreender que isso realmente possa acontecer. Por enquanto é mais um rumor, mas que caso se prove real, podemos ter uma espécie de Brown GP sem brecha pintada de verde em 2023. Um salto enorme de um ano para o outro. Mas e aí, o que você acha? Acredita que a Aston Martin tem potencial de chegar perto de Red Bull? Será mesmo? Com esses updates? Comenta aqui embaixo o que você acha. Eu faço a sua previsão. E se você gostou do vídeo, clica no like e se inscreve no canal para ver mais vídeos de Fórmula 1 aqui no F1. No mais é isso, eu vou ficando por aqui. Fique bem eu também. E até uma próxima.